Olá pessoal, serviço aí de utilidade pública para quem gosta de jogar basquete. A minha bola furou, um furinho aqui nessa região aqui. E aí no YouTube mesmo descobri um tutorial que fui testar para ver se funciona e funcionou. Lá no tutorial tem uma cola cara e tudo assim, eu comprei essa cola aqui, cola para remendo de pneu, 15 gramas, paguei R$ 7,00, 7,50. Comprei a seringa de 20 ml, mais agulha, 2,50. E aí coloquei, claro, a cola por aqui, né? E pelo bico da bola, botei toda a cola lá dentro e depois enchi a bola. E realmente o furo ali, o ar que vai saindo, né, da bola, ele acaba puxando a cola, ou a gente mesmo coloca para baixo ali a bola naquela região do furo e funcionou. Funcionou bem, a bola tá cheia. É isso aí.